Opa, é delivery pra dona Marisa do 504. Abriu. Vai, garoto! Posso ir mesmo? Certeza? Não tá abrindo? Então, Diogo, não tá abrindo ainda não, porque se tivesse abrindo eu já tava aí do seu lado. Pera, respira aí! Esse é um outro bagulho que eu já tô fazendo também, viu, Diogo? Porque se eu não tivesse respirando, nem essa ideia eu tava trocando com você. Vai! Eu vou, mano, eu vou. Juro que eu vou. É o que eu mais quero é ir, irmão. No três, hein? Um, dois... Foi? Foi. Foi sim, eu é que não quero ir. Eu vou ficar aqui. Não tem nem mais entrega pra fazer. Agora vai! Vai, agora vai sim. Agora vai ficar impregnado esse cheiro desse parmejano aqui, ó, nas minhas papilas gustatísticas. Eu nem ranguei, João. Ó, consegui. É, o botão dá uma travada aqui. Isso. Porra! Ó. Consegui. Conseguiu estragar meu dia, isso sim. Atende, Flavinha. Atende, atende, atende. E aí, bro? E aí, tranquilo no Mamilos? Cara, por que você fez isso, hein? Ué, porque eu tava fazendo uma brincadeira apenas. É, brincadeira essa que poderia machucar minhas glândulas mamárias, me possibilitando de fazer os cortes que, consequentemente, faria minha nota do aplicativo cair por causa de uma brincadeira boba! Uou, de que bueiro você saiu, Joe? Foi mal mesmo, tamo junto, foi mal mesmo. Ih, Jackson, e essa efusividade aí, você saiu da onde? Dig-dig-dig, é, mano, tô serelepe, naftalina correndo no sangue, tô feliz, por quê? Comprei um pet. Ah. Caraca, maneiro, hein? Eu já fiz uma cadeira com 66 pets. Não é garrafa pet não, ô animal. É, usou a frase bem mesmo, porque é pet animal ou animal, sabe? Aqueles bichinhos mais especificamente que mora junto com a gente nas nossas casas, então. Vocês querem conhecer ele? Tá aqui comigo. Lógico. Cadê? Tá onde? Ué, aonde mais a gente carrega as coisas? Na minha bag, né, mano? Aí. Não! Por que você fez isso, cara? Vai, Noia! Tira ele daí. Ai, meu Deus. Caramba, Cleide! Ele colocou o pet dentro de uma sacola e a sacola dentro da bag. Ai, poderia ter sido o último latido dele. Eu não quero ver, não. Vê você. Você. Não, você. Não, não, vê você. Não, abre você. Calma, você. Deixa que eu abro. Ah, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, calma, mano. Aí. É um pet de pelúcia, mano. Vocês acham que eu ia colocar o cachorro real aí dentro? É pra eu ser sincera? Não, calma. Esse aqui é pra minha penteada, mano. Penteada. É, mano, eu quero me dar bem com a Diana, tá ligado? Que é a mãe da minha penteada. Penteada. Eu também quero me dar bem com a minha esposa, só que ela não atende minha ligação, aí fica difícil, né? Ah, e com você alguma vez foi fácil? Mas fala aí, ele não é uma belezinha, mano? Fala aí, Credoca, se um maluco chega assim pra você trazendo essa presa pros seus filhos, você não ia ficar mó felizona? Você não ia curtir? Hã? Nossa, olha só, ó. Eu ia amar muito esse depósito de ácaro lá com os meninos que tem rinite, sinusite, bronquite, tendinite, verticulite. Quer saber? Eu não tenho enteado, penteada, nem penteada, nada, não. Eu tenho é três crianças pra cuidar, tá? E, teoricamente, duas, que o Carlos é uma moto. Não fala assim com ele. Tá bom. Da hora, mano. Vou chamar ele de Joe. E aí, Joe?